Should old acquaintance be forgot and never brought to mind? Should old acquaintance be forgot and days of old lang syne? For old lang syne, my dear, for old lang syne, we'll talk a cup of kindness yet for days of old lang syne. And here's a hand, my trusty friend, and here's a hand of thine. We'll talk a cup of kindness yet. Olá, tudo bem? Bom dia! Bem-vindos para mais um vídeo. Estes dias tem estado muito frio, até caiu alguma neve. Não chegou a ficar branco, mas espero que ainda aconteça. Eu vou plantar o meu cebolo, que já está bem na hora. É o cebolo de inverno, até já devia ter plantado. Eu estou a colocar cinza na terra. Eu a cinza que tiro da lareira e do fogão, eu guardo e depois coloco na horta. Também fui buscar uma carreta de estrume. O cebolo gosta de ser bem estrumado. Aqui plantamos o cebolo desta forma, faço um rego, depois deixo aquela beirinha alta e batida, coloco o estrume e o cebolo. Eu deixo sempre uns 10 cm mais ou menos a distância entre os pés para ter espaço para crescer. Plantei duas caixas de cebolo. O cebolo de inverno costuma ser resistente à geada e à neve.
Agora é cuidar e esperar que cresça. For all my sins, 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 for all my sins,
Espero que tenham gostado mais um vídeo. Muito obrigada por estarem aí desse lado e até ao próximo. Tchau!